Aló. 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 E aí, beleza? Começar então, né? A vela pequena passava pelo barco abandonado. Alone in the darkness, a little candle burns. He looks at himself curiously. Why do I burn? Why am I different? Já pra pouco uma conquista, 30G. Transmitir luz.
ele morre. Mais uma coisa, 70G, a cera acabou. E aí, Juntinha, beleza? De boaça, Juntinha. Bom. Tô meio cansado, mas tô de boa. De boa na lagoa. Ah, caiu no buraco. Achei. Empurrar o bagulhete lá. Né? Uma conquista. No 80G, espalhar a luz. Todas as elas do nível foram acesas. Foram acesas, né? Agora passei. Cansado do que? Trabalhar? Estava a brilhar na escuridão.
Valeu, Ed, pelo host. É, caiu no buraco. Caiu no buraquinho. Tá difícil, AD, tá difícil. Tá reclamando que eu só faço live e vou acabar de deitar. Ah, não sou muito de assistir não, gente. Mas nunca parei assim, nossa, vou assistir um gol. Nunca parei pra assistir assim. Nunca parei, ah, vou assistir. Ah, tem que travar na hora de passar, né? Fase, né? Ah, eu caí, eu não vi que eu caí. Ah, eu vou dar meu rod. Ah, isso é uma vela. E você tem que ir acendendo as velas pelo caminho. Ela é só uma vela. Quando você pensa que não pode ser surpreendido, você é surpreendido novamente, juntinho. Ah, caí. E aí, SDC? Quem é SDC? Jonathan tá aqui. Quem é Jonathan? Sedução. Quem é Jonathan? Jonathan? Não tem nenhum Jonathan aqui. Thank you.
Jonathan. Romero Brito. Douglas. Johnny, Spapa. Spapa. Continuar de choco. Caminhava no convés a balançar. E aí, Meliodas, beleza, mano? Pá, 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 pá. Maluco noiado da, de droga. Como assim, meninas? Traduzes. Tá todo mundo chapado, só se você fala por ti, né, Kel? Por mim. Ah, cai no buraco. O Catbot removeu ali, ó. O Catbot tá. Tá pegando no jardim. Isso aqui é o Candleman, você joga com uma vela. Você tem que ir acendendo as outras velinhas. Olha quem fala, joga o jogo do rato e... Quer falar do jogo da vela? Nunca vi isso, Kel. O jogo do rato é pra maluco, tem que ter. Pra jogar o jogo do rato tem que ter um parafuso a menos pra jogar aquele jogo do rato. Apareceu assombração. O que seria assombração pra uma vela? Água? Vento? Profissional. Ó. Se mexe aqui, rapaz. Opa. Ficou duas velas pra trás. Esse jogo, Kel, tava em promoção há semanas atrás. Eu peguei. Valeu, Meliodas, pelos Spark, mano. Obrigado. Depois eu volto a pegar as velas que faltam. Cada fase tem 9 velas, pelo jeito. Ah, uma que tem 10. Para as conquistas tem que pegar todas. O Bobona, a pergunta que não quer calar. Vai dar a chance pro Aldo? O Aldo, a chance pro Aldo. Hum.
Você é capaz que criar. Duvido muito. Ah, caiu no buraco. Vai dar chance para outras pessoas. Ah. É a lei do desapego. Ah, tá só no desapego. Né? Ah, caiu no buraco de novo. Jogou. Tava procurando gente pra chegar a GTA aí e nem quis jogar. Fala que não quis jogar. Para com isso. É, nem joguei, nem joguei. Agora hoje o Detal mandou mensagem. Ah, vamos jogar, vamos jogar. Quem quer jogar GTA comigo? Quem quer jogar GTA? Tô afim de jogar GTA. Sabe nem mentir. Eu falei. Eu tava afim de jogar GTA. Você perguntou quem tá afim de jogar GTA? Eu falei eu. Porque não dava. Não dava pra entrar e jogar. Tava ocupado? Ah, caiu no braço. Minhas velas estão acabando. Tô ocupado. Ó, o Fetule. Eu saí com o Miro. Mais 18? Da onde mais 18? Nada, velho. Ah, que eu atirei no buraco. 5 velas só. Técnicas do campo. Ah, não, isso aí. Quase que eu caio. Mais 20. Já dá 38. Tá somando? O que você tá somando? Controle. Tá acabando a vela. Pepe, já tirei a vela.
Quando ela vai lá pro Mato Grosso, lá, sei lá com quem. Acabou a vela. Ah, pelo amor de Deus, direto lá. Ah, pelo amor de Deus, que... Posso falar palavrão porque a live é pra família brasileira. É Pedro, tirei a vela. Já dá um monte aí, tá somando aí, já deu um monte aí. Pepe, já tirei a vela. Cadê, mano? Que vem é guerra. Guerra do Flamengo e Grêmio. Não, tô cansado, mas vou jogar um pouquinho, né? Tem que jogar um pouquinho. Qual é a ordem? Ah. Ah, não tem bolinha aqui, pô. Apareceu Flamengo e Grêmio. Claro que leva, leva nós a brigar, sair na porrada, sair, trocar meia hora de soco sem perder a amizade. Leva um monte de lugar. Captivated by an illuminated new world. Dá pra tomar uma. He wonders what has brought the abandoned ship back to life. Exatamente. And what mysteriousness lights the way ahead. Não é pro hospital nada, aqui a gente bebe com consciência. A gente bebe com segurança. Beleza? Com segurança, com porteiro, com um monte de gente. Ó, oh, uma conquista desbloqueada, 70G, perseverança. Nível concluído após 5 tentativas falhas. Hahaha. Sou perseverante. Que 30 mensagens no grupo. O que vocês estão falando? Estão me devendo presente. Tá de aniversário, por acaso? Deve ter vindo presente. Tô devendo nada. Vem aqui pegar então. Vendo lá, né? Tu fez aniversário? Fez aniversário da onde? Tá bêbada, Kel? Kel tá bêbada. Em vez de dormir e mexer no celular, ficou. Tomou umas cachaças. As coisas. Nossa, cai.
única certeza que eu tenho que Jesus dizer essa vai. Ah, essa eu quero ver, hein? Até marquei na agenda, hein? Vamos lá cruzar os braços no ombrinho. Assim. Tá falando que ela tá bêbada, gente? Ah, caiu na água. Tá printa ou quer? Bota o print aí. Dia 30 de dezembro vai fazer live. Eu quero ver. Loucura de pó. Tô chapada de insônia. Essa é nova. Precisa ficar chapada de insônia? Como assim? Chapada de insônia. Ah, tinha que cair. Bala? Chiclete? Chocolate? Rapadura? Ah, a Kel tá só nos funk, então. A Kel tá só nos funk. Por isso que ela anda sumida, ela vai pro baile funk e deixa nós aqui. Mas depois vem reclamar, ah, você não faz live. Qual é? Eu faço live, ela tá no baile funk? Como é que foi? Curti a brisa. Ah, tinha que cair, né? Tinha que cair. Dá pra deixar acesa, ela não gasta, senão daí eu morro. Se eu deixar ela sempre acesa, ela vai gastando. E daí eu morro. Eu não posso. Acender aos pouquitos. Devagarito. Você vai acendendo bem devagarito. Eu caí no buraquito. Morri. Voltar lá atrás, tem um checkpoint. Ah, não vai ser essa hora que eu vou ler textão, né, ô gente? Agora que eu já é quase 10 para 1 da madrugada, cansado da facu, do ressaca BGS, você quer que eu leia textão desse? Pelo amor de Deus, né? Tem que ser força, amizade. Jesus, a gente perdeu. Se perdeu, não. Pra mim nada, pra ti aí. É pra ti. Ah, caí. 4 vidas, vai. Já começa daqui. Prefiro o bonde do Tigrão. Bonde do Tigrão. MC Marcinho e Eguinha Pocotó. Essas são tops. Topzera. Topzera. Eu curto, caparca, eu curto. Você pode olhar no celular, na minha playlist de celular ali, tem. É só Bruno e Marrone. Só modão, Bruno e Marrones. Marrones e eu.
Nossa, esqueci uma vela pra trás. Uma vela pra trás. RP geral, valeu pelo host, mano. E onde que ficou a última vela? Tamo junto, RP. É nóis, mano. Obrigado aí pela moral. Cara, onde é que tá a sua última vela? Eu tenho que voltar. Eu tenho que voltar. Pra trás aqui, será? Não. Vamos passar. Vai ficar faltando uma vela. Uma vela. Aqui em cima, vamos ver. Vamos tentar subir aqui. Ó. Ah, achei ali, ó. Achei! Aí. Aqui não, no Twitch é diferente, ok? Eu não sei como é que funciona no Twitch, não. No Twitch é mais complicado. Aqui no Mixer é mais fácil. Você fez? Eu não vi, não apareceu nenhuma notificação. Hein? Foi todas as velas, foi. Aí. Vamos dar conquista agora. Uou. Não tive objetivo concreto. Porque não apareceu. Não aparece. Olha, tem 5 pessoas no Twitch. Aí sim, hein. Tudo isso. Tudo isso. Continuar o jogo. Aí, eu peguei tudo. Deixa eu ver as conquistas. Vamos ver as conquistas aqui. Acender todas as armas no primeiro, segundo e terceiro capítulo. Concluir o primeiro, segundo e terceiro capítulo do jogo. Acender todas as armas no primeiro, segundo e terceiro capítulo. Acender todas as armas no primeiro, segundo e terceiro capítulo. Concluir o primeiro, segundo e terceiro capítulos do jogo. Estranho, o infinito e além. Ah, peguei tudo aqui. Capítulo 2, chamada de longe. Deixa eu dar uma ajeitada aqui no meu corpinho sexy. Ah, botar o celular carregar, que tá sem bateria. Deixa eu ver o que eu recebi aqui. Pá, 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 pá. Já resolvi, já mandei os nudes. Já resolvi o pacote. São quantas elas? 3, 6, 7 horas. Ó, cal.
Essa vela tem pernas, claro. Epa. Pernas? Como é que vai andar sem perna? Hum? Me explica, me explica. Ah, cai. Porra! Desculpa! Porra, não fui eu que fiz esse tio. Porra, meu! Deixou o celular carregando e deixou. Eu sou coice, Jesus. Tá deprê por quê? Toma uma. Não, mas você não me considera amigo, Kel. Você lembra uma vez que você falou que você sumiu e falou, ah, é que eu fui viajar e só falei pros meus amigos que eu fui viajar. E você não tinha falado pra mim e pro Juntinho. Bom. Então nós não somos seus amigos. Não, você falou que não é. Desde aquele dia eu não. Minha vida não foi mais a mesma. Jogado nos cantos com uma garrafa de cachaça. Tem sido a mesma coisa. Ó, tem umas garrafas de Absolute me jogando pra cima. Tá calmo. Próxima de nós? Não sei não. Um dia que tem que decidir aí agora. Já foi 2-0. Não sei, vou pensar no teu caso, Kel. Vou pensar no teu caso. Deixa eu pegar uma água enquanto isso. Já voltei rapidão. Deixa eu pegar uma água. Vou tomar uma água que eu tô com sede. Cortei. Vocês nem falaram nada do meu cenário, né? Nem perceberam o cenário ali que eu botei ali, né? Pá. As coisinhas do Xbox ali, pá. Vocês nem falaram nada. Nossa, como vocês não notam. Vocês não prestam atenção nas coisas. Se eu cortei antes de ir pra BGS, mudou mesmo. A água com gás faz eu arrotar, não sei porquê. Eu sei. Tô zoando. Pelo PC já não é fácil de ver? Desculpe de novo, falha, escapou. Vamos lá, bora continuar jogando. A luz conduziu a vela para o telhado.
Isso mostra que a saúde tá boa. Ou não também, né? Vai saber. Vai que tá com aquelas comidas velhas paradas no estômago. Né? Você não tá tão bem. 6 velas agora aqui. Que horror, gente. Que horror. Como assim, horror? Ah, vai dizer que você nunca rotou, Kel. Vai dizer que você nunca rotou. Ah, é sentinha agora. Nunca rotou. Ai, não, rota. Ai, que horror. Voa, vela, voa. Voa. Vela voa. Tem nada aí, certeza. Vamos pra frente. Tem que ter vergonha de roubar, matar. Tá ligado? Como assim, gente? Tá bebaço já, gente. Tá bicuda na véia da padaria. Roubadas de criança. Não falou pro João que tinha bebido, ele já deve ter bebido, já tá bêbado já. Tá. Tá no tóxico já. Falta uma vela. Tá tóxico, tá tóxico. Tá no tóxico. Triste ver que o tempo passa, a gente envelhece. É, faz parte, é, pai. Eu tô com 30 anos. Nem me fala, por que nem te fala, Kel? Por quê? É que a Kel tá ficando velhinha já, Kel. Daqui a pouco casa, engravida, tem filho, já vira aquelas donas de casa. Trinta e dois. Trinta e dois com corpinho de 18. Não, eu nasci em 87. Já sou velhinho já. É isso aí, velhinho. Ó a vela chegando. As he gazes at the beacon in the distance, he makes a decision. If he could become as tall and beautiful. Ah, da hora que o sono deixar. Eu já tô com sono, já tô cansado, tem que jantar ainda, não jantei. Tô com um pouco de fome. Vou jogar um pouquinho. É que eu acostumei a dormir cedo, eu tenho que todo dia avançando um pouquinho. Um dia eu vou dormir, como ontem eu fui dormir meia-noite. Hoje eu vou dormir uma e pouquinho, amanhã duas e pouquinho, pra ir acondicionando de. Amanhã à tarde eu vou ter um trabalho para fazer da faculdade. Da semana passada que eu não fui. Eu vou fazer o trabalho, terminando o trabalho eu já vou abrir uma live que eu jogo até umas 5 horas, 5 e meia. Beleza?
Aliás, hoje eu nem posso dormir tarde, porque eu tenho que acordar cedo. Tenho que acordar cedo. Deixa eu jogar mais essa fase aqui, vamos ver aqui. Dá pra dar aquela. Mas ainda tá. Ah, tá nas contatinhas, né? Tá nas contatinhas. Vai sair com o crush. Vai sair com o crush. Até porque eu não tenho feito muita live também, né, cara? Então não tem como acompanhar. Ficar de vela não é legal? Olha aqui, eu tô de vela aqui, é legal. Olha lá como eu tô de vela, olha como a vela ali eu tô. Tô de vela ali, ó. Eu tô de vela. Olha como é legal. Você que não sabe aproveitar as oportunidades. Tem que arranjar um crush então pra sair. Arranjar um crush. Então você tem que arranjar um crush também. Simples. Arranja um crush também. Quanto tempo eu faço live? Ah, faz mais de um ano e pouco. É só olhar a data que tá o canal do Twitch aí, quando eu criei o canal do Twitch. Deixa eu ver quanto é que... Deixa eu ver aqui. Ó, criado em 2 de junho de 2017. Então, eu fiz o canal, comecei um mês depois. Então, desde julho de 2017. Nossa, foi mais de 2 anos, mano. Eu pensava que era 1 ano e meio, dois. 2 anos e pouquinho. 2 anos e... Julho é 7, 2 anos e 3 meses. É. Deixa eu ver aqui. Acho que não vai pegar esse comando, não vai pegar. Ele não pega, ele não pega. Bota aí esse último comando que eu botei que você vê há quanto tempo você me segue. Quiser botar. Ah, mas é lá no Mixer, né? Não é no Twitch. Se eu botar a exclamação follow age, ele diz há quanto tempo você me segue. Tem um monte de comandinhos que eu não lembro quais são os comandinhos. Os comandinhos. Eu fiz você dar dislike. Ah, mas vocês deram um follow e fui seguir de novo. Só pra aparecer na tela, né? Esse já é isso. Quero pra aparecer o nomezinho na tela. Eu lembro disso, eu lembro. Eu me lembro. Trollou. Subiu, né? Nunca mais vi. Nunca mais apareceu pra jogar Roblox comigo. E nem o Neto do Juntinho. Como assim tá craft? O cara tá louco? Mano, tô no tóxico? Vocês estão no tóxico? Estou no tóxico. A mãe dele bateu nele porque não pegou. Porque não pegou o saco do chá. Na verdade. Jogou o saco no chão e não recolheu. Esses netos do Juntinho é foda. Você falou em filho, cadê ele? Juntinho aqui já pensou que a Bia tava grávida.
Ela não sabe das piadas internas, né? As piadas. Vai, Diego, vai aonde? Tá esperando o quê? Ah, mas você acha que é fácil, assim, só é papum ali, faz o rally rola ali e canar as coisas, tem gasto, planejamento, tem tudo. Acho que é fácil, assim, fácil, fácil. Safe with the light by his side, he approaches the ship. Strange and dark noises fill the air. But the little candle. Sobrinha, vem de vez em quando, não precisa, né? Só cuida de vez em quando. Calma aí, que eu vou começar a apertar aquela também. E aí, Cal, quando é que vai ser mamãe também, hein? Quando é que vai ser mamãe? Vou só te perguntar também. Manda pegar essa nora. O João Tia tá criando escravo. Em vez de sobrinha. Pega a cerveja, vem aí. Ah, nova ainda. Tem menina do baile funk com 16 aí já. Já tá no fluxo. Tá no grau. Tá no grau. É, 16 já é vovó do funk, já 16 é vovó do funk. Tá, elas estão tão novas que já estão nascendo grávidas já. De tão nova que tá sendo o bagulho. Essas que são pior, as santas, essas que são pior. Essas é que são pior. As santas. Santa do pau oco. O Coleste. Que casar, às vezes engravido não sabe nem o nome. Só deu oi, só oi, oi, tudo bom? Puf, engravidou. Você nem sabe nem oi, não precisa nem saber o nome. Não precisa nem saber o nome, é só oi. E pode pá? Pode pá, tia, pá, pode pá, pá e papá, deu pão. Ah, é. Pode pá, pode pá. E babalses. Cada um no seu canto. Following, que isso? Following. Following. Aí dá saudade. Mais 18. Na soma já deve estar uns 230 já. De tanto mais 18 que teve, mais 15, mais 30, mais 100. Tem dois que te seguiu. Te seguiu onde? Aqui? Dois que me seguiu? Não sei. Seguidores, 14. Mais 0,0. Foi o Jarrão? O Jarrão me seguiu? Que tá aqui? Foi o último que me seguiu. O Jarrão. O Jarrão, quem veio chama diferente que me seguiu. Tal de Jão DK2. Jão DK2. Jão DK2. Beleza? E aí, Crazy Tiger, beleza, mano? Vou encerrar aqui. Nossa, toquei de sono. Eu tenho que jantar ainda, tenho que dar um banho e dormir.
Thank you, Crazy Tiger, for hosting me. Thank you, thank you, thank you. Vou encerrar aqui, valeu, até a próxima. Eu tô com sono, nossa. Prometo que outra hora eu faço mais. É que eu tô cansado, mas até entrar no ritmo de novo. Até entrar no ritmo. Amanhã à tarde eu volto. Escutar música boa. Boa noite. Vai escutar uns funk hoje juntinho. Aqui eu vou escutar funk no Spotify. Uns funk. Funk neurótico. MC Marcinho. Glamorosa. Rainha do funk na casa. É isso, né? Eu vou encerrar aqui. Falou, boa noite. Que horror, que horror. Que horror, que horror. Lá de funk. Quero ver depois. Manda um print lá no grupo do que você tá escutando. Que eu quero ver o que você anda escutando. Você anda indo pro outras coisas, né? Parece que eu não sei. Quero ver o print depois. Ó, tô escutando tal música, quero ver. Mostra a lista do Spotify. Quero ver o que você anda escutando. É funk, certeza. Aposto que você quiser que é funk. Funkzera. Agora eu vou mesmo. Agora eu vou mesmo. Tchau pra vocês. Tchau, tchau, tchau. Tchau, me fui mesmo.